oficiais militares dos Estados Unidos duvidam da versão de Kiev sobre a queda do F-16, diz mídia. Oficiais militares dos Estados Unidos acreditam que a perda do caça F-16 da Ucrânia provavelmente não está relacionada a um fogo amigo das Forças Armadas Ucranianas, informou o The New York Times. Na quinta-feira, o Estado-Maior das Forças Armadas da Ucrânia reconheceu a perda de um caça F-16 transferido para Kiev. Uma comissão especial está investigando as causas do incidente. Do acidente, o The Wall Street Journal escreveu anteriormente que o F-16 caiu devido a um erro do piloto. A legisladora ucraniana Marina Bezuglaia disse que o F-16 foi abatido pelo sistema de defesa aérea Patriot das Forças Armadas Ucranianas devido a uma falha na coordenação entre as unidades. Dois oficiais militares de alta patente dos Estados Unidos disseram que o fogo amigo provavelmente não foi a causa do acidente do F-16, de acordo com a mídia. A publicação não especificou em que essa declaração se baseou, nem mencionou as versões da destruição do caça apresentadas por esses oficiais. Ao mesmo tempo, os militares dos Estados Unidos disseram ao jornal que os investigadores dos Estados Unidos da Ucrânia estavam considerando muitas razões possíveis da perda do F-16 por Kiev. Um piloto ativo não identificado das forças ucranianas reclamou a publicação sobre problemas da Força Aérea Ucraniana, observando a burocracia arraigada e a obsolência da estrutura, de acordo com o obituário do piloto ucraniano Alexei Mess. Ele morreu no dia 26 de agosto enquanto realizava uma missão de combate. Ao mesmo tempo, o coordenador da resistência pró-russa, Sergei Lebedev, disse na última terça-feira que o ataque russo à área de um campo da aviação militar em Starokonstantinovki, na região de Kemel-Nyutinsky, atingiu uma instalação onde pilotos ucranianos estavam estacionados para treinamento com instrutores estrangeiros. Na sexta-feira, 30/8/2024, Vladimir Zelensky demitiu o comandante-chefe das Forças Aéreas Ucranianas, Nikolai Olchuk. Os motivos da demissão não foram informados, mas no sábado, o ministro da Defesa ucraniano, Rustem Umerov, comentou a dispensa, chamando-a de movimento de rotação não relacionado à queda do F-16. Polônia quer fortalecer a OTAN e a Europa para não ficar sozinha, diz Premier. A Polônia nunca mais deve se encontrar em uma situação em que tenha que se defender sozinha. Por isso, a OTAN e as capacidades de defesa da Europa devem ser fortalecidas, disse o primeiro-ministro polonês Donald Tusk. Tusk discursava por ocasião do 85º aniversário do início da Segunda Guerra Mundial na península de Westerplatte, perto de Gdansk. O primeiro-ministro polonês ressaltou que a Polônia nunca mais deve ficar sozinha na sua defesa. Vamos construir consistentemente a aliança do Atlântico Norte, uniremos a Europa, inclusive para fim de defesa, a defesa da Polônia e de nossa civilização, disse ele. Segundo Tusk, ao relembrar o passado, também se deve pensar no futuro, para que nunca haja necessidade de erguer monumentos às vítimas, para que a Polônia sempre vença. Hoje estamos construindo o exército mais moderno da Europa, a Polônia está investindo ativamente em sua capacidade de defesa, lembrou Tusk, enfatizando que para ter segurança, além do patriotismo e heroísmo, o país precisa de um exército moderno, forte e bem organizado. O primeiro polonês sublinhou também, se dirigindo aparentemente ao seu parceiro ocidental, a Alemanha, que agora não é suficiente apenas falar e sentir a culpa por ter atacado a Polônia e iniciado a Segunda Guerra Mundial. Hoje, o principal indicador da compreensão dessas lições é a prontidão total para a defesa e a organização de todo o mundo ocidental, da Europa e da OTAN, para nos defendermos contra a agressão nos campos de batalha da Ucrânia. No dia 1º de setembro de 1939, por volta das 4h45, a península de Westerplatte, no norte da Polônia, e a cidade de Wellum, na região central do país, foram as primeiras a ser atacadas pelas tropas de Hitler. O cruzador alemão Schleswig Holstein abriu fogo do mar contra a guarnição do depósito militar polonês em Westerplatte. Essa guarnição repeliu os ataques de Hitler por 7 dias. Depois disso, capturou simultaneamente ao ataque de Westerplatte. Wellum foi submetido a um bombardeio aéreo que resultou na morte de cerca de 1.200 pessoas. No total, as Forças Armadas da Alemanha nazista, Weimarsch, em alemão, levaram 5 semanas para derrotar o exército polonês. Durante a libertação da Polônia do nazismo em 1944-1945, o exército vermelho perdeu mais de 600 mil vidas. Os militares soviéticos também prestaram enorme assistência na reconstrução da Polônia no pós-guerra, somente em Varsóvia. Dezenas de milhares de minas foram removidas, pontes e estradas foram restauradas, alimentos, carvão e parafina foram doados à população. Ao mesmo tempo, os militares soviéticos não interferiram no modo de vida dos poloneses.
A Argélia anuncia a adesão oficial ao Banco de Desenvolvimento do BRICS. A Argélia ingressou oficialmente neste sábado, 31 de 8 de 2024, no novo Banco de Desenvolvimento do BRICS. Anunciou o Ministério das Finanças do país. Antes do anúncio, a entidade contava com 8 países membros e o Uruguai como candidato. Após a 9ª reunião anual do Banco de Desenvolvimento do BRICS, realizada na África do Sul, foi aprovada oficialmente a adesão da Argélia a esta instituição, informou o Ministério. Uma declaração, segundo a entidade argelina, a presidente do banco, Dilma Rousseff, confirmou a decisão em uma coletiva de imprensa realizada no final da reunião da Junta de Governadores do banco. A admissão da Argélia nesta importante instituição de desenvolvimento é um passo crucial na integração do sistema financeiro mundial, tornando a Argélia o nono país a se incorporar ao novo Banco de Desenvolvimento, destacou o Ministério das Finanças argelino. De acordo com a entidade, a entrada da Argélia abre novas oportunidades para apoiar e impulsionar o crescimento econômico do país norte-africano a médio e longo prazo. Em julho de 2023, o presidente argelino Abdel Majid Tebboune anunciou que o país havia solicitado oficialmente a adesão ao banco e destacou que a contribuição da Argélia para o capital da instituição financeira do BRICS seria de 1,5 bilhão. Com sede em Xangai, o banco foi criado pelo BRICS em 2015 como uma alternativa ao Banco Mundial e ao Fundo Monetário Internacional. O principal objetivo da entidade é financiar projetos focados no desenvolvimento social e ambiental dos países membros e não depender de organismos internacionais da liderança europeia e norte-americana. O banco é atualmente composto por seus membros fundadores: Brasil, Rússia, Índia, China, África do Sul, além de Bangladesh, Emirados Árabes Unidos e Egito. O Uruguai está em processo de adesão. A disputa bilionária pelo contrato MRFA da Força Aérea Indiana, que está em jogo entre a Gripen da Saab e o Tejas LCA da Índia. A fabricante sueca Saab alcançou recentemente um avanço significativo ao garantir de forma não oficial um importante contrato com a Força Aérea Real tailandesa para fornecer os caças Gripen. Esta conquista sinaliza novas oportunidades para a Saab, incluindo a possibilidade de competir no aguardado contrato de caças multifuncionais da Força Aérea Indiana, estimado em 20 bilhões. Em 27 de agosto, a RTAF anunciou sua intenção de adquirir o Gripen, citando a capacidade de aeronave de atender às necessidades estratégicas doutrinárias da Força Aérea. A decisão veio após um rigoroso processo de avaliação que durou 10 meses e é vista como um impulso significativo para a Saab, que enfrentou dificuldades para garantir contrato nos últimos anos. Richard Smith, vice-chefe de marketing e vendas da Gripen, expressou sua satisfação com o contrato destacante da Tailândia, agora o terceiro operador do Gripen após o Brasil. Embora o número exato de aeronaves a serem adquiridos pela Tailândia não tenha sido divulgado, relatórios anteriores sugeram necessidade imediata de 12 a 14 caças. Com a Tailândia programada para iniciar a aquisição no ano fiscal de 2025 e as entregas previstas para começar em 2028, este acordo pode representar uma virada para a Saab. A empresa espera que este sucesso atraia mais compradores e aumente suas chances em futuras competições, incluindo o cobiçado contrato MRFA da Índia. A Saab tem feito progresso notável em seus esforços para garantir o próximo contrato MRFA da Força Aérea da Índia. Uma vez que o número de esquadrões de caça da Força Aérea Indiana continuar a diminuir, a modernização da frota é urgentemente necessário. O contrato MRFA é uma progressão natural do acordo anterior de aeronaves de combate multifuncionais que foi cancelado em 2015. No entanto, a Saab enfrenta uma concorrência acirrada de gigantes como a Lockheed Martin, Boeing, Dassault, entre outros. A empresa sueca tem apresentado propostas atraentes, incluindo a transferência completa de tecnologia à produção local de caças Gripen na Índia, a um custo significativamente inferior ao do Rafale, considerado o favorito devido à sua presença já estabelecida na frota da Índia. Apesar das vantagens do Gripen, com a integração de armas avançadas e o menor custo de ciclo de vida, especialistas acreditam que o caça enfrenta desafios, principalmente devido à falta de influência política substancial e apoio financeiro. Além disso, o Gripen compartilha semelhanças significativas com o LCA Tejas da Índia, que já está sendo incorporado à frota da Força Aérea Indiana. Essas semelhanças levantam questões sobre a necessidade de adquirir outra aeronave com capacidades semelhantes, tornando a escolha do grupo potencialmente redundante. Além disso, a promessa da Saab de transferência de tecnologia e produção local na Índia é vista com ceticismo, devido à dependência de componentes de fabricantes em outros países. Assim, embora o Gripen seja um caça altamente capaz, suas chances de conquistar o contrato MRFA da Índia são reduzidas pela competição com
o LCA, TEJAS e outros fatores políticos e econômicos. A decisão final, no entanto, dependerá do governo indiano e da evolução do processo de licitação. R$ 460 milhões para fardamento militar em 2025. Despesas obrigatórias chegam a 4,7 milhões. Para o ano de 2025, as despesas obrigatórias previstas pelo Ministério da Defesa somam 4,7 milhões bilhões distribuídas entre diversas programações que atendem a obrigações constitucionais e legais da União. Entre as despesas previstas com as Forças Armadas estão a compra de uniformes e as movimentações por interesse do serviço. Só com uniformes para militares, Exército, Marinha e Força Aérea devem gastar cerca de R$ 459 milhões, é equivalente a cerca de R$ 1.200 mil gastos com fardamento de cada militar na ativa no próximo ano. Bem recentemente, a Marinha do Brasil realizou grandes modificações nos uniformes. No Corpo de Fuzileiros Navais, por exemplo, o uniforme camuflado foi completamente remodelado e na Armada, os militares nas graduações de cabo e soldado, por exemplo, passaram a utilizar no dia a dia uniformes conhecidos como cinza, semelhantes aos utilizados pelos oficiais sargentos. A medida na Marinha do Brasil segue a linha adotada nas Forças Armadas de todo o mundo, que entregam os mesmos modelos de uniforme para toda a tropa, independentemente de posto de graduação. A listagem das despesas obrigatórias previstas com os militares no projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2025. Prestação de auxílios à navegação Marinha do Brasil, valor 240 milhões. Descrição: esses recursos serão alocados para execução de tarefas relacionadas à segurança de navegação aquaviária nas águas jurisdicionais brasileiras e para a salvaguarda da vida humana no mar. Essa programação é de responsabilidade da Marinha do Brasil. Registro e fiscalização de produtos controlados. Exército Brasileiro, valor 65 milhões. Descrição: montante será destinado à logística operacional do Exército Brasileiro, responsável pela fiscalização e controle na produção. Da produção, armazenamento, circulação e destinação de armas, munições, explosivos e outros produtos considerados perigosos. Sistema de controle do espaço aéreo brasileiro, Força Aérea Brasileira, valor 2,6 bilhões. Esses recursos serão aplicados no CIS-SEAB, que é responsável por garantir a segurança e a qualidade do tráfego aéreo em todo o espaço aéreo brasileiro. A Força Aérea Brasileira é a instituição responsável pela administração e operação desse sistema. Movimentação e militares, valor 1,3 bilhões. Essa quantia será usada para cobrir os custos associados à movimentação de militares, incluindo transferência, deslocamento e outras despesas relacionadas. Gastos com fardamento, valor 459,5 milhões. O valor será destinado à aquisição de uniformes e fardamento para os militares, garantindo que todos estejam devidamente equipados conforme as exigências das Forças Armadas. O projeto traz ainda a previsão de reajuste salarial para os militares das Forças Armadas. O projeto de lei orçamentária anual foi já preparado para o ano de 2025 e enviado pelo governo federal para o parlamento. Especifica uma reserva de mais de R$ 20 bilhões para concessão de reajuste salarial dos militares e demais funcionários públicos. O percentual de reajuste que os militares provavelmente vão receber não foi ainda especificado. Fontes ouvidas pela revista Sociedade Militar acreditam que a reposição deve ser no mesmo percentual para todos os membros das Forças Armadas. ADT 140, novo monstro franco-alemão revelado, traz torre não tripulado e potencial de fogo inigualável, carregador automático e canhão de 140mm em projeto revolucionário de blindado de última geração. O novo tanque de batalha principal franco-alemão é MBT ADT 140, foi apresentado pela primeira vez na feira de defesa EUSATOR 2024, realizado em Paris, desenvolvido pelo grupo KNDS, formado pela francesa Nexter e a alemã Krauss Maffei Wigman. O tanque se destaca por sua torre equipada com 3 canhões e uma potência de fogo considerada inigualável. O ADT-140 é o primeiro a ser equipado com um novo canhão Ascalon de 140mm, o maior atualmente disponível em um tanque de batalha. Além disso, o veículo conta com um canhão coaxial de 20mm e outro de 30mm, formando um arsenal capaz de enfrentar desde infantaria inimiga até drones e outros veículos blindados. Esse tanque é uma evolução do projeto MBT, anunciado em 2018, que visa desenvolver um veículo de combate para substituir os tanques Leclerc da França e Leopard 2 da Alemanha.
O ADT-140 combina o chassi modificado do Leopard 2 com a torre do Leclerc, integrando tecnologia de última geração de ambas as empresas. Entre as características técnicas, o canhão principal de 140 mm do MBT ADT-140 é capaz de disparar projéteis maiores e mais potentes do que o padrão global de 120 a 125 mm. O tanque também incorpora sistema de proteção ativo que pode derrubar mísseis, antitanque, drones e outras ameaças, além de contar com inteligência artificial e sensores de fusão que aumentam sua eficácia no campo de batalha. A torre não tripulada do tanque é equipada com uma ampla gama de sensores, incluindo radares anti-drones, detectores de disparos e sistema de consciência situacional de 360 graus. Esses avanços garantem que o ADT-140 tenha uma proteção hemisférica completa e possa responder rapidamente a diversas ameaças em combate. Com a velocidade máxima de 65 km por hora, um alcance de mais de 450 km, o ADT-140 combina mobilidade, poder de fogo e proteção avançada, posicionando como um dos veículos blindados mais avançados e temidos no cenário militar europeu. Um retorno à forma expedição de armas e suprimentos militares dos Estados Unidos para Israel, por Dr. Binoy Kammarki. Apesar de muita arrogância na administração Biden sobre a interrupção de remessas específicas de armas para Israel devido a preocupações fingidas sobre como elas poderiam ser usadas, os suprimentos militares dos Estados Unidos foram restaurados com apenas um murmúrio. Em uma reportagem no Hearst, em 29 de agosto, uma corrida de armas para Israel foi notada desde o final de julho. Agosto provou ser o segundo mês mais movimentado para a entrega de armas dos Estados Unidos para a base aérea de Nevante, em Israel. Desde os ataques de outubro de 2023 pelo Hamas, isso ocorreu junto com uma concentração maior de forças dos Estados Unidos na região, desde os assassinatos do comandante do Hezbollah, Fuad Shuki, e o chefe político do Hamas, Ismail Haniyeh, por Israel, no final do mês passado. Dois porta-aviões, um submarino de mísseis guiados e implantações de aeronaves furtivas avançadas F-22 no Catar foram apresentados em um show destinado a dissuadir Teherã de quaisquer ataques retaliatórios. Após examinar dados de aviação de código aberto no final de julho, o Hertz concluiu que a questão dos atrasos nas remessas de armas dos Estados Unidos havia sido resolvida. Dezenas de voos de aviões de transporte militar dos Estados Unidos, juntamente com aviões de carga civis e militares israelenses, principalmente do Catar e da base aérea de Dover, em Delaware, foram notadas as demandas do primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu em seu discurso de 24 de julho ao Congresso de que a ajuda militar dos Estados Unidos fosse dramaticamente acelerada para acabar com a guerra em Gaza e ajudar a prevenir uma guerra mais ampla no Oriente Médio foram atendidas. Em 26 de agosto, Israel recebeu seu 500 carregamento aéreo de armas e suprimentos militares dos Estados Unidos desde o início da última guerra. Os 500 voos também foram suplementados por 107 embarques marítimos, facilitando ao todo a transferência de 50 toneladas de equipamento militar e iniciativa. Em uma iniciativa entre os militares dos Estados Unidos, a Diretoria de Produção e Aquisição e Missão para os Estados Unidos do Ministério da Defesa de Israel, a Diretoria do Planejamento do Exército Israelense e a Força Aérea Israelense. No mesmo mês, a Convenção Nacional Democrata, que não viu debate sobre a candidatura de Kamala Harris como sua escolha para candidato presidencial, prometeu timidamente alguma agitação sobre armas contínuas para Israel. Antes do evento, os 30 delegados do movimento, o comitê de escolhidos por eleitores alarmados com o apoio dos Estados Unidos à máquina de guerra de Israel em Gaza, esperavam convencer os 4 mil delegados prometidos que Harris havia capturado e adicionar um embargo de armas à sua campanha para reduzir o cessar-fogo. Uma petição do grupo buscava dois resultados: a adição de linguagem tanto à plataforma do partido quanto à da campanha, que apoiasse inequivocamente um cessar-fogo permanente em Gaza e uma cessação do fornecimento de armas para o ataque e a ocupação de Israel contra os palestinos. Esses desejos provaram ser muito salgados para os apartheidistas, gerentes do partido. A plataforma nacional do Partido Democrata para 2024, ironicamente, começa com um efusivo reconhecimento de terra aos ancestrais descendentes das nações tribais, mas joga pelo seguro em relação ao aliado muito produto de apreensão territorial, violência e ocupação. Apesar dos murmúrios na sala do partido sobre a divisão entre os membros moderados e progressistas, sobre a conduta de Israel na guerra, o tópico
de um cessar-fogo nunca chegou às audiências do comitê quando o documento foi redigido. Ao insistir firmemente no apoio contínuo dos Estados Unidos a Israel em sua guerra contra o Hamas, muito é feito na plataforma sobre os esforços dos Estados Unidos para forjar um caminho que verá uma libertação dos reféns. Um cessar-fogo duradouro, entre aspas, o alívio do sofrimento humanitário em Gaza, entre aspas, e a possível normalização entre Israel e os principais estados árabes, entre aspas, juntamente com um progresso significativo e um horizonte político para o povo palestino. A linguagem é instrutiva. Os palestinos são objeto de caridade lamentável, a mercê dos Estados Unidos e de vários estados árabes. Como crianças pequenas, eles devem ser administrados, dirigidos e guiados suas escolhas políticas para sempre, mediados pelos desejos de outras potências, com Israel permanecendo como principal aliado de Washington no Oriente Médio. Esse processo de dirigir e administrar os palestinos indisciplinados tem sido até agora letal. Durante sua primeira entrevista, após a convenção, Harris rejeitou qualquer sugestão de ficar vacilante em Israel. Sou inequívoco e inabalável em meu compromisso com a defesa de Israel e sua capacidade de se defender. Isso não vai mudar, disse ela a Dana Bush, da CNN, no que se tornou um refrão padrão. Harris lamentou que muitos palestinos inocentes foram mortos, ao mesmo tempo em que reconheceu o direito de Israel à autodefesa. Quando perguntado se ela alteraria a política do presidente Biden sobre o fornecimento de assistência militar a Israel, não foi a resposta. Temos que fechar um acordo, a guerra deve acabar e precisamos fechar um acordo sobre a retirada dos reféns. Eu me encontrei com as famílias dos reféns americanos. Vamos tirar os reféns, vamos fechar o cessar-fogo. Esse jargão de gerência intermediária diz muito sobre a visão do mundo de Harris ao desejar concluir o cessar-fogo. Ela está encorajando uma série de fatores que garantirão que nada do tipo seja alcançado. A forma de Nathan fez sua mágica negra usual, daí a ausência de um embargo de armas e o fornecimento contínuo e generoso para o exército israelense de seu maior benfeitor militar. Margem Equatorial. A AGU contesta Ibama sobre a atuação do órgão com licenças para exploração de petróleo. Novo parecer da Advocacia Geral da União aponta que o órgão federal não conta com a atribuição legal para reavaliar licença ambiental de aeroporto em Ayapoque, no Amapá. Estrutura vai apoiar operações da Petrobras para exploração de petróleo na margem equatorial. O advogado-geral da União, Jorge Messias, aprovou um novo documento jurídico com relação ao impasse entre IBAMA e Petrobras. A questão é relativa à expansão do aeroporto municipal de Ayapoque. O eventual impacto do sobrevoo de aeronaves entre o terminal aéreo e a área de exploração foi um dos pontos invocados pelo IBAMA para indeferir licença solicitada para Petrobras para a perfuração do poço do bloco FZA-M59. Localizado na chamada margem equatorial, a 175 km da foz do rio Amazonas, diz o trecho do parecer publicado pela Agência Brasil. Conforme a nota, o IBAMA não apresentou fundamentação adequada para reavaliar o impacto do tráfego aéreo no terminal diante de possíveis impactos para comunidades indígenas que vivem no entorno. A estrutura será usada como ponto de apoio para a exploração de petróleo na margem equatorial. No entendimento externado, no parecer, a AGU explica que o aeroporto já se encontra licenciado pelo órgão ambiental estadual e que eventual reavaliação quanto ao impacto de sua operação sobre o modo de vida das comunidades indígenas localizadas em suas propriedades constitui atribuição do órgão estadual do meio ambiente competente para licenciar o aeródromo, conjuntamente com o órgão federal competente, o Departamento de Controle do Espaço Aéreo, ligado à Força Aérea Brasileira, acrescenta. Na justificativa, a AGU aponta também que a legislação brasileira prevê que o licenciamento ambiental de um empreendimento deve ser concentrado por um único ente da federação, município, estado ou união, que vai depender do impacto do projeto. Pelo que se observa, a atuação do IBAMA carece de previsão regulamentar ou mesmo de razoabilidade ao criar uma etapa procedimental não prevista na norma que põe em risco o prosseguimento do licenciamento ambiental do bloco FZA-M59, podendo não só gerar atraso na análise do pedido de reconsideração do licenciamento, mas também risco ao Programa Energético Brasileiro de Matriz Não Renovável, finaliza.